Salve, salve galera, bom dia, tudo bem com vocês? Começando aqui o dia já com um videozinho aí no canal aí pra vocês. A gente tá trazendo aí a apresentação e download desse Volvo NH380. Esse Volvo já é conhecido aí pela galera que joga Euro Truck. Esse Volvo aí é um edit lá do Robert Lima, a galera já tá ligada aí, né? Então é o seguinte, vocês viram aí no início do vídeo aí, né, rodando com o caminhão, deu pra vocês verem o ronco, tudo direitinho, interior. Agora vamos mostrar ali na oficina ali os opcionais do mod, beleza? É galera, desculpa ontem aí, a gente tava em live à noite aí, rodando lá pelo mapa RBR, mas infelizmente, como vocês sabem, o YouTube ficou fora do ar ontem à noite aí, por volta das 22 horas, então a live foi fechada aí. Mas hoje aí, mais tarde, se der tudo certo, a gente continua a live lá que a gente tava fazendo, beleza? Então vambora, vou mostrar o mod aqui, espero que vocês curtam. Se curtir, deixa um like, se inscreve. Aí eu indo lá na loja de reboque, mas eu tenho que ir lá na Volvo. Vamos lá então visitar a concessionária da Volvo. Ó, o Volvinho é esse aqui, beleza? Esse é o Volvo aí. Como eu disse aí, eu acho que a maioria da galera que joga Euro Truck conhece. Vira e mexe, ele volta atualizado aí para um ponto, para o Euro Truck. Então vamos lá, cabine ele tem duas, a L e a Globetrotter. Chassi 4x2 rebaixado, 4x2, 6x2x4, 6x2x4 rebaixado, 6x2 normal, 6x2 rebaixado e 6x4 rebaixado. Eu li, eu tô com ele nesse chassi. Motores, ele tem motor de 340 a 460 cavalos. Transmissões, não tá dando para enxergar direito ali, mas parece que é de 14 velocidades. Interior padrão, não mudou muita coisa do padrão pro exclusivo. Não entendi o que, que tem esse exclusivo aqui, mas tudo bem. Não vi nada de diferente. Só o preço ali, né? Um é mais caro que o outro. Pinturas. Estão todas funcionando aí, inclusive as metalizadas. Aqui, ó. As skins pega, mas fica meio bugado, né? Parece. Não, até que essa aqui tá legalzinha. Vamos ver. É, até que ficou legal essa aqui, mano. Vamos ver de qual é. Ah, ficou interessante. É, dá. Aí, ó, essa aqui ficou boa, hein? Vamos ver de qual é. Nossa. Essa ficou feia. Ficou feia essa. Ah, essa aqui ficou legal, velho. Essa ficou da hora, hein? Essa ficou das horas, mano. Ó, aí sim, hein? Essa eu curti, mano. Aí, ó. Não dá pra você colocar as skins aí, mas é as originais do jogo mesmo. Lembrando que o mod vem com template, então se você quiser fazer a sua própria skin e colocar nele, tem como, tá? Para-choque, placa ali, dá pra você colocar a placa BR. Para-choque, tem três tipos de para-choque aí, beleza? A grade aqui, ó, também dá pra fazer... Não, aqui é escape, mano, as minhas ideias. Grade, cadê a grade? Aqui, ó, grade normal, grade preta, grade preta com badge da NH12, grade cromada e grande cromada com badge. Deixa ele assim, ó. Aqui é a antena direita, aqui é a esquerda, beleza? É, deixa eu ver o que mais aqui. Aqui dá pra você colocar o adesivo aqui, ó. Aí aparece só de um lado, tá, galera? Dá pra colocar nesse vidro aqui também, ó. Beleza? Aqui no vidro dianteiro também dá, no para-brisa, dá pra colocar adesivo também. Eita. Aqui, ó. Ah, caceta! O que é isso aqui? Isso aqui eu não vi não. Ah, tá. Esse aqui é o retrovisor. Adesivo, esse aqui, ó. Dá pra colocar os adesivos aqui no vidro. Beleza? Vou deixar esse aqui do DJ Wagner. DJ Wagner, DJ Wagnerilson. Aqui defletor lateral e aerofólio, beleza? Vou deixar o lateral aqui mesmo. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Ah é, tá, tem como você tá colocando o PX aqui, ó. Aqui é a mangueira, ele tá com as mangueiras realistas, pra quem gosta de andar com a mangueira balançando atrás. Ai, que delícia. PX aqui também dá pra você colocar, só que se você for pôr, é melhor você pôr só um aqui, ó. Porque se você coloca os dois, ele fica bugadinho aqui, tá vendo? Parece ali um defletor, tá bom? Tem dos dois lados. Aqui é para lama aberto e fechado.
que é a lanterna do Volvo e a lanterna do NH12. Lameiro, tem algumas opções de lameiro aí, ó. Tá? É, que mais? Vamos ver. Para-lama, aqui é escape. Aí, ó. Só que como ele tem o escape lá do outro lado, eu nem mexi, deixei esse mesmo. E tem o tanque também, cara. Onde é que tá o dume do tanque, velho? Tanque aqui, ó. Aí tem o da Monster. Deixar o pintado ali pra combinar ali com a pintura que a gente colocou. Então acho que é isso, galera. Acho que não tem muito mais coisa não. Dá pra colocar a maçaneta ali também. Aqui dá pra você pôr adesivo, como eu tinha falado. Vamos colocar esse vigiado 24 horas ali. No interior, aqui você põe o GPS. GPS ou dashboard, computador de bordo. Dá pra você colocar um canivete ali, né, um notebook. Aqui um chaco. O chaco é pintável de acordo com a cor que você coloca o caminhão, ele fica. Original, ali adesivo e tal. Volante, tem duas opções de volante aí também. Galera, então é isso. Aí, ó. Isso aí, tá top, cara. Dá pra se divertir bastante aí com o Volvinho. Deram pra vocês verem, tá funcionando belezinha. Testei de boa aí. Nenhum bug que prejudique a funcionalidade do mod aí no jogo, tá? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Rise Gamer, valeu. Fui.